A abstrata defesa da democracia contra a ameaça fascista e, claramente, de corte golpista, correu o risco, como a gente anunciou em períodos anteriores, né, de legitimar essa ordem institucional existente como democrática né, e condenar qualquer tipo de mobilização de massas contra essa ordem instituída. Olá, bem-vindos a mais um café bolchevique. Depois de longo intervalo e ouvindo muitos pedidos, solicitações e algumas ameaças, voltamos aqui a apresentar o nosso café bolchevique. E hoje, apesar de não ser Tolstói, falaremos de guerra e paz. É, mais cansado de tratar dessa conjuntura. Desse, desse mundo imediato onde nós estamos inseridos, muito confuso, cheio de aspectos incompreensíveis. Vamos falar de alguns princípios teóricos, né é, Esses princípios teóricos eu, eu julgo que são é, importantes de serem relembrados nesse momento a partir das reflexões de, de Maquiavel né? num certo momento ali do do, do príncipe Maquiavel é, pensa a relação com os setores armados e ele diz o seguinte né vamos lembrar dessa premissa de Maquiavel a cidade é sempre uma correlação de forças entre três pontos essenciais né? é, a elite nos termos de Maquiavel os homens de poder econômico de poder político na cidade, o povo e os homens em armas. Né? Muitos, muitos estudiosos de Maquiavel ressaltarão o fato de que Maquiavel introduz o povo na correlação de forças políticas. Né? Para Maquiavel, a política é força. Né? Alguém perguntaria, mas e o príncipe nesse triângulo? O príncipe está ali no centro, articulando os interesses dos ricos, do povo e dos homens em armas. Não é? É, tem dois ensinamentos de Maquiavel que me parecem importantes para a gente se elevar um pouco dessa tumultuada conjuntura que nos encontramos. O primeiro deles é que a força da elite, a força daqueles que têm poder econômico, da riqueza, é muito grande. E que o príncipe corre um risco sempre presente de ficar refém dos interesses desses que detêm um grande poder. Por isso, ele apresenta ali uma máxima que me parece essencial ser resgatada aqui. Quando você é eleito ou chega ao comando né, de um principado, pela força do povo, né, a primeira atitude que você deve ter é consolidar esse apoio do povo. É, se você chega ao contrário por beneplácito das elites, você deve buscar o apoio desse povo. Veja, alguns estudiosos radicalizam para dizer então que Maquiavel aí é um tipo de pensador popular. Não é o caso, né? Mas o que ele está dizendo é o seguinte, no, no pragmatismo que caracteriza esse autor. Ele está dizendo que, como a elite é muito forte, a negociação com ela deve ser de tal maneira que o príncipe não se veja negociando em seu nome próprio, mas que a elite veja por trás dele um apoio que é ameaça, né? que a ameaça. Então, quando, quando o príncipe fala em nome do povo, ele tem uma força maior para poder arrancar. A conveniência de um acordo a seu favor das elites que sem isso tende a impor sua própria vontade. Né? É... Me parece um ensinamento pertinente. Né? Isso terá alguma coisa a ver com a nossa conjuntura. Parece um princípio teórico que o Maquiavel, lá da sua época, está traçando como uma. Uma boa diretriz de quem quer se manter no governo. O outro elemento de equilíbrio no triângulo que compõe a cidade é os homens em armas. Por quê? Porque os homens em armas são também uma força, e como no caso a conquista, em grande medida, se deve à força desses homens em armas, o príncipe pode ficar igualmente refém aos, em relação aos interesses destes e não dele. É? É, como manter isso? A primeira coisa que, que, que Maquiavel diz no, no seu livro chamado O Príncipe é que nunca deve se armar o povo, certo? Então, para quem acreditava que Maquiavel é um pensador popular, aqui já vem um senão importante: né? Por quê? porque o povo armado é um perigo constante para o pro próprio príncipe. Da mesma forma, ele não deve ter é, tropas eventuais, como tipicamente se fazia no período feudal. Não é? Por quê? Porque essas tropas eventuais, além do perigo de armar o povo, são desorganizadas, pouco eficientes, etc. Então, ele aconselhava ter exércitos profissionais. Ele é um dos primeiros autores que vai resgatar essa famosa concepção romana né, de exércitos regulares de exércitos que estão ali para responder ao príncipe de forma profissional. Mantê-lo sempre ocupado, mantê-lo sempre na forma dos seus interesses atendidos, né? através de manobras, através do tempo inteiro, para que eles possam ser usados quando necessário. Isso remete a um outro princípio, né? que o Maquiavel insiste, contra tropas de mercenários. Né? Por quê? Eu vou ler aqui para vocês o parágrafo onde o, o Maquiavel chama a atenção desse aspecto. Diz ele: né, Quando as forças mercenárias, depois da vitória, precisam de mais tempo e de melhor oportunidade para prejudicar-te, pois não constituem um corpo perfeitamente unido, além disso, foram organizadas e são pagas por você, por, por, pelo príncipe. Nest, Nesta, se constituíres chefe a um terceiro não poderá este ter desde logo tanto autoridade que te possa ofender gravemente. Em resumo, as tropas mercenárias são muito perigosas pela covardia. Né? A conclusão que ele vai tirar, pegando exemplos históricos, como é o método de Maquiavel, é que você deve ter forças próprias na política, certo? Tanto na negociação com a elite quanto na relação com os homens em armas. Por quê? ele vai lembrar uma famosa história mítica da Bíblia, né, que é o enfrentamento de Davi e Golias. Metáfora repetida, né, constantemente, para valorizar a força dos fracos, né, a importância do Davi ali enfrentar o gigante Golias e ganhar com a sua funda, etc. E tal. Mas a história inteira ajuda a entender essa metáfora na relação do governante com a elite com os homens em armas. Diz o Maquiavel, né? É, recuperando a história inteira, Davi, né? Vai ser desafiado pelo Golias, que é um gigante é um militar, né? Muito fortemente armado, com armadura, etc. e tal. E um amigo do, Gulli, do, do, do Davi chega e fala assim: Ó, oh, Davi, é, você vai morrer, cara, né? Você vai enfrentar um cara lá armado, com armadura, espada, lança, escudo, e você aí sozinho, fraquinho desse jeito, você vai. <coughs> Tomar um capote. Então, eu, como gosto de você, vou te ajudar. Eu vou emprestar para você a minha armadura, o meu escudo, a minha espada. E você vai ficar muito mais poderoso do que é para enfrentar o gigantão Golias. E o Davi recusa. Por que, que o Davi recusa? Veja bem, ele é pequenininho, ele é fraco. Vai botar uma armadura pesada, vai pegar uma espada que ele não sabe mexer. Ele vai ficar ainda mais. Vítima, né? Mais é, vulnerável diante do gigante Golias, que sabe manusear a espada, que tem uma armadura adaptada a si, que, né, que tem um escudo que o protege, etc. Então ele fala: apesar da funda ser um, um, uma arma menos poderosa do que a espada oferecida pelo seu querido amigo, ela é mais útil porque eu a conheço, eu sei manuseá-la e ela é adaptada ao meu físico, certo? Então, o, que, que, o, o que, que o Maquiavel tira de ensinamento disso? Sempre use suas próprias forças. Nunca use a força de terceiros. Porque quando a força de terceiros vence, ela tende a implementar os objetivos dela e não os seus. Certo? Veja bem, nessa nossa tumultuada conjuntura dos dias de hoje, nós temos dois exemplos de como esses princípios de Maquiavel... Atravessam um tempo e deveriam ser ouvidos por aqueles que saibam ouvir. Né? Hoje você tem uma prática de, ao lado de exércitos profissionais, usar forças mercenárias, como é o caso ali do, do Blackwater nos Estados Unidos, que participou largamente na guerra do Iraque, na intervenção militar dos Estados Unidos em grande parte do globo. E agora, recentemente, o grupo Wagner na Rússia, né, se sublevando no meio de uma guerra contra o seu próprio governo, aquele que financiou, que o criou e o que manteve em várias operações na África, no Oriente Médio e agora na guerra da Ucrânia. É, é muito complicado apoiar-se em forças de outros e no caso do capital monopolista altamente desenvolvido não mais em forças mercenárias arregimentadas ao léo né, para promover uma ação específica e particular mas empresas grandes empresas né, com a capacidade de convocar para si militares altamente treinados das forças regulares né, e contar com vastos recursos estatais para poder se armar, se organizar, treinar e, por conta exatamente de ter a flexibilidade de atuar em outros contextos que não em guerras tradicionais e convencionais, adquirir uma experiência de combate muitas vezes superior às tropas regulares, que estão ali muito mais como força de dissuação do que ação concreta. Né? Portanto, você tem aí uma situação que pode ser desfavorável ao governante. Para que a gente não fique apenas nesse setor militar, voltemos ao primeiro conceito e primeiro conselho de Maquiavel em relação às elites. Né? Se eu estou negociando diretamente um pacto desfavorável aos supostos meus interesses, eu preciso ter força para negociar com um grupo que, em si mesmo, é muito forte. Né? É muito forte. Forte porque tem o poder econômico ao seu lado, forte porque tem a institucionalidade e o funcionamento a seu serviço e, portanto, você encontra barreiras difíceis de serem superadas. É? Você teria que lançar mão de um recurso próprio, não é? de sua própria funda, e não da armadura e da espada pesada que te oferecem. Não é? É, talvez isso ajude. Imaginemos um país. Imaginário. Imaginemos um, um suposto país, um grande país num suposto continente chamado América Latina. Imagina que nesse suposto país, nesse continente da América Latina, um governo que vem de uma trajetória popular e enfrenta uma elite muito bem organizada, na verdade, nos nossos termos, um bloco dominante consolidado, que tem a seu serviço o próprio Estado né, e suas instituições, e que bate nisso como uma barreira que se interpõe. Entre ele e os seus objetivos. Né? Que forças eu posso convocar para poder equilibrar isso? Né? O judiciário, né? o, a força do papel do cargo executivo que ocupa, né? uma bancada aliada na instituição do Parlamento? Contar com uma aceitação dos meios de, dos meios de comunicação. Né, com as corporações midiáticas, tudo isso parece dar uma grande força a esse ser na negociação com um bloco dominante com o qual se confronta. Né? A questão é que nenhuma dessas espadas, armaduras e escudos são forças próprias dessa hipotética figura que se confronta contra a intransigência de um bloco dominante. Ela pode conseguir vitórias, mas quando a gente analisa essas supostas vitórias, né, todas elas estão na linha de um novo teto de gastos, travestido de uma reforma, né, de, um novo, de um novo arcabouço fiscal, de uma reforma tributária, né, de uma reforma, supostamente, posteriormente, uma reforma administrativa. Mas é bom que se pergunte. De onde parte o interesse que levou a essa aprovação? Ao passo que outros temas né, são colocados na lista do esquecimento ou da derrota: o marco temporal, a reforma agrária, a urgência da reforma urbana, as condições de contratação e salário de uma destruição de patamares de legislação trabalhista, a reforma da Previdência. Né, Portanto, esses interesses, que são interesses do povo, são muito pouco levados em conta, não como interesses vagos, mas como recursos de poder numa dura correlação de forças. Né? Já que estamos falando de hipóteses, de países imaginários, imaginemos uma situação diferente. Imaginemos uma situação onde o príncipe, o governante, convocasse esses setores, organizasse esses setores. Para que eles possam, veja, na perspectiva conservadora do príncipe, não na perspectiva popular de uma revolução, mas mesmo na perspectiva do príncipe se manter né, nesse suposto país imaginário. É, isso daria força própria a esse, esse, esse governante, né, que poderia equilibrar o jogo e conseguir avançar nos seus interesses representando esse segmento popular. É? É... Mas para isso ele teria que ser um outro príncipe, não esse, porque esse já demonstrou que não utilizará esse recurso. E aí, para a gente encerrar essa nossa reflexão imaginária, a gente teria que voltar atrás no período anterior, porque a abstrata defesa da democracia contra a ameaça fascista. E claramente de corte golpista, correu o risco, como a gente anunciou em períodos anteriores, né, de legitimar essa ordem institucional existente como democrática né, e condenar qualquer tipo de mobilização de massas contra essa ordem instituída. Veja, no perfil fascista do governo anterior, isso era claramente o aquecimento para uma ruptura institucional. De caráter golpista. No cenário atual, pode ser e deveria ser a convocação da classe trabalhadora e das massas para equilibrar o jogo de forças, o correlação de forças, e avançar numa pauta popular que está relegada ao esquecimento. Né? Uma, profundamente ilegítima e golpista, a outra, mesmo dentro dos princípios abstratos de, uma, de um Estado democrático, legítima. É? afinal de contas, as instituições não têm o um monopólio da política a ação direta das massas são um recurso político e são um recurso político para se fazer ouvir aqueles que nas, nos canais estabelecidos não estão sendo ouvidos e um governo progressista um governo de esquerda poderia lançar mão desse recurso a não ser que ele fosse incluído dentro dos recursos identificados Estigmatizados como antidemocráticos, quando na verdade são o recurso mais democrático que se possa imaginar no âmbito de uma democracia burguesa. Né? Mas isso é tudo imaginação da minha cabeça. Isso não dialoga em nenhum ponto com a realidade concreta da crise na Rússia ou de um país imaginário chamado Brasil. Um grande beijo e até o próximo café bolchevique. Olá. Eu sou Mauro Iazzi e esse é o nosso Café Bolchevique, da TV Boitempo. Todos os meses nós vamos pegar certos conceitos, categorias-chave da teoria marxista e pensar sobre eles à luz dos acontecimentos do Brasil, do mundo, na nossa conjuntura atual. Se inscreva no canal e venha tomar esse café com a gente. É um café encorpado, forte. Quem sabe você acorda. A gente se vê por aí.